Pra quê? Agora pronto, né? Era um, agora é dois. Equipe 1, equipe 1. Será? Pega essa marreta aí, quebra esse negócio aí. Hã? Tá pago ainda não. Você se garante? Não, você paga. Não tá pago ainda não. Se quebrar, quebrar, devolve pro dono. Cearense é macho uma porra dessa aí. Manda o cara fazer as coisas e não se garante, viu? Não tá pago não. Quebrar, devolve pro dono, você acerta com ele. É melhor, Demetrio, é melhor a gente fazer o seguinte, sangrar aquela ali. Sangrar aquela ali, colocar as duas aqui e aquela nós jogar lá no canto, né? Dona? A grandona joga aqui, ó. Se não é que ela passar a folha dela, ela vai embora. Falei como assim, se a gente colocar ela por baixo ali, ó, o que acontece? A gente amarra ela até ali, né? Ela, não, ela já não cai. Ela vai passar bastante. E ela pega pouco vento, ela não cai em lugar nenhum. Ela não vai ficar... Tirar aquele galho ali. Hã? Se ele for encostar, ela vai travar ali, naquele galho vai ficar peça. Mas sobe lá, retira ele. Retira.